Vamos pra cá, vamos pra cá. Pra quê? Errei. Boa, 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 boa. Tem mais não? Aí realmente não. No rap quero ver quem é bonzão, vou rimar boladão, quero ver tu aturar cabrito e eu vou ter que te esculachar. No fundo, vai entrar. Tem outro? Não peguei o capa. Você matou um ou dois. Fala comigo, porra! Eu tô aqui, porra. Porra, para de ficar mudo, porra. Não teu amor. Porra, ficar mudo o tempo todo, porra. Porra. Não quer jogar, fala, porra. Era acho que eu vi a porra. Bora. Segunda invasão. Quero dar bala hoje. Tô dando bala. Vem, vai me protege. Fui. Boa, nice. Tem outro? Isso, moleque. Não, bom. Acabou. Trabalha em equipe, porra. Foi mal, oh my... Foi mal. Vou trampar. Ai, não deu. Só tem um pai killer. Ai, foi mal. Me perdoa. Atira se querer. Me perdoa. Já dropa. Agora dropa pai killer. Não tem cura não. Vai dropando tudo que você tem. Não, me perdoa. Quanto tá seu FPS? Ah, tá 3.678. É o que? Quanto? FPS, porra. Quanto que é seu FPS? Ok. Ah, tu quer saber qual é a placa de vídeo? Não! Placa, se eu quiser saber qual é a placa de vídeo, eu não perguntava qual é seu FPS. Qual é seu FPS? Não sei não. Eu posso saber. Tu não bota pra ficar aparecendo não? Da Steam? Eu coloco o meu, fica aparecendo lá em cima, direto, o tempo todo. A Steam mesmo mostra. Não tô entendendo nada que tá falando, tá formando aí, pô. Tu não entende porra nenhuma, vai tomar no olho do cu. Olha o que tu entendeu, rapaziada. É, vai tomar no olho do cu. Eu estou sentindo uma treta! Ah, VPS! Ah, VPS tá falando? É, VPS. Que tem, VPS? É, pra que ficar tem? Jogar sem lag, VPS, deve ser. Aham, tu quer saber tá quanto rodando aqui? Não, tô querendo saber quanto tá não, quero saber onde vende pra comprar o FPS. Opa, como é que onde? Não tô escutando nada, calma aí. Não, isso aí eu já percebi há muito tempo, já até tô parando de falar contigo já. Passou onde esse avião? Passou por Novo? Como é? Não entendi. Passou em Novo esse avião? Novo, cidade, Novo. Oh, é o que tu tá falando, BBS. Tu quer saber quanto tá rodando o BBS? É isso também. Não, God! O carro tá rodando quanto? Ah, agora não tem como saber, porque tem que ficar na Steam. Não vai tomar no BBS. Não é que não, capô. Que não é airdrop. Lá pra frente, caralho, pô. Pegar o carro, calma. Pega da carro, tô indo pegar. Calma. Tô calma. Pegar o B. Vai. Estoura. Nice, tomei. Aonde? Tá. Eu não posso. Calma, vou dar um headshot. Boa, moleque, você tá X8, nice. Só inconsciente. O outro eu não sei. Ah, você não vai vir pra cá junto comigo não, né, mano? Tá ali. Tô com VT. Boa. Matei. Você matando. Boa. Desce. É bom, hein? Acerta que cai. Ah! Porra, tá me atacando. Sobe. Para. Boa. Olha, tentado. Finaliza. Boa. Errou, caralho. Derrubei. Derrubou, boa. Não caiu sozinho. Calma. Atrás. Porra. Peguei. Você pegou o que eu dropei. Ai, aqui na minha frente, tô vendo, vou derrubar. Aqui embaixo. Não caiu porque é capa 3. Tomou. Caralho. Deu outro. Um tiro. Boa, caralho. Vejo dois vindo na nossa direção. Eu vi. Frente aqui. Ele tá vindo pra cá. Eu vi. Tomei, lateral. Calma, vou pra trás da pedra. Ah, em cima, como assim? Deu B. Boa. Eu tô... Deu B. Vou ligar a granada. Vai, joga. Relaxa, só joga o jogo. Mata. Você sabe de onde que vai vir. Tá aqui. O outro. Escada. Vem pra mim. Cabrito, ele tá aqui, ó. Vamos. Jogo aí. Aqui na nossa. Você que... Meu teclado caiu de novo. Boa. Tô X2. Achei. Renetable na árvore. Ai. Embaixo onde eu joguei. Embaixo. O NW. Na tua direita. Calma, vou derrubar o de baixo, calma. Tá, lá embaixo. Tá muito meado, Skip, tá muito meado. Matei o outro, tá avançando. Lá embaixo. Tô vendo. Lá embaixo. Calma, mato ele na granada. É o Winner. Boa, porra. Matava ele na granada também. Valeu! Ah, tamo junto! É nóis, porra. Tamo no D junto! Anota aí. O cara já caiu no buraco. Vai, tô com você, vai. Achei a pistola. Peraí. Pega a cara. Atrás. Vai subir? Sobe pra gente não tomar dormindo depois. Pega a arma dele. Tá aqui, vem comigo. Aqui! Tá pegando arma, rápido, tá sem arma ainda. Acabou. Em cima. Que? Boa. Caiu? Ele já tentou, né? Caiu. Partiu, Rosico. Tá travando a cabeça de pica. Tá escutando tiro? Não, sou surdo. Era no prédio. Não, não é no prédio não, acho que era em cima do morro. Acho que não é no morro, não? Morro? É. Acho que não. Acho que é ali naquelas casas. Vamos lá. Tô com você, tô chorando. Tá cheirado você? Tô cheirado. Vem cheirado pra jogar? Tá crack. Ah, tá cheirando crack. Tô vendo, mirando a gente. Puta que pariu. Tô bem. Derrubei um. Tá no muro. Nice, cabrito. Ah, não, eu... Cuidado com a granada. Ah! Meu amigo. Beleza. Peguei calma, pode ver. Tô vendo, na minha esquerda. Na esquerda? Caiu. Vem comigo, recua. Macanudo 62 é meu irmão. Treino. É meu irmão, viado. Como que eu desmuto? Fala aí, ô Matheus, mata o último não. Fala aí, irmão. Nem clicou, hein, irmão. Aqui é o capa dele, tá na merda, cabrito. Calma, tu. Caiu, cabrito, vou curar. Tá recuando. Eita, West. Avastando, tua direita. Boa, confia calma, mano. Confia calma, que eu choquei, calma. Vamos pra cá. Pra aqui, ele. Boa. Assalte! Boa! Nice! Acertou tudo, hein, Britox? 15. Mandei 10. Aí, pô. Nice!